Calma, tá bom. Pronto, vira agora. Já tá muito vindo aqui. Certo. E quando ele falhar e for com os dedos ao ferro só no lado, vai abrindo mais depressa. É quase bom. Não vem. Espera aí. Vamos ficar um beco, mano. Este por baixo. Sim. Pronto, maluco, venha. Pede uma foto.